Se ativarem aquele sinal, vai fazer muito barulho. Sorte que te achei. Glenn, você sabe, bafo terrível, um olho só, várias cicatrizes. Ah, esquece. Todos nós somos assim. Não vão mais usar isso. Circulando. Eles sequestraram aqueles viajantes.
Eu chutei uma pilha de pedras. E os Nora caçaram a gente durante dias. São um bando de esquentadinhos. Já vou abrir. Aguenta firme. Você vem comigo. Okay.